São 18. Nada diz que um tem que ser o homem ou a mulher da relação. São dois homens, duas mulheres. É assim que funciona. Dois homens. Eu tenho uma pergunta, mas não é uma obrigação, mas em geral não tem um que gosta mais de dar. Não. Diretor tá curioso. Porque eu tenho um casal de amigo, né? E, tipo assim, tem um que é mais sério. Então, e tem outro que é mais. Nha! Nha! Então, mas depende. Por exemplo, aqui no Brasil tem muito esse estereótipo de que tem que ter a bichinha feminina e o homem... Tem que ter, não. Geralmente tem dois. Geralmente, Não, óbvio. Você vai pra Nova York, tipo, fora. Em Nova York eu vejo bastante, tipo, casal gay e tal. Às vezes você vê duas bibinhas, assim, tipo, de rabinho no cabelo, de mão dada. Então isso eu acho que é o tipo da pessoa. É o que eu falo. Eu gosto de homem, homem. Se eu gostasse de... Né? Bibinha, eu ficava com uma moça. Entendeu? Mas aí é de gosto, tem quem prefira os mais bibinhas, tem quem... Ficou claro, diretor? E você, diretor, que tipo você prefere? Conte-nos, diretor. Eu vou ter que falar, porque senão fica o silêncio. Então, eu prefiro só meninas. Olha a pergunta que faz... Gente, eu queria estar na sua pele. Quando, como e onde você descobriu que era gay? Eu descobri lá na maternidade, no dia 20 de dezembro de 1988. Eu nasci assim. Eu cresci assim, isso mesmo. Você nasce viado. Pode demorar um tempo pra você se aceitar, pra você entender, mas você nasceu assim. Como é que você descobriu que é hétero, diretor? Eu vi uma Playboy. Aí, eu vi a G Magazine. A sua família sabe, eles aceitam você do jeito que você é, tipo assim, você vai ter. Ô, coisa ruim, tua família te aceita assim, ó, demônio. A melhor resposta é assim, a tua família te aceita assim, feio e chato do jeito que você é. Maravilhoso. 9. Mas você nunca transou com mulher? Tô curioso. O diretor tá fazendo mais. Não, mas, ô diretor, eu não tenho que responder a pergunta, não. Mas você quer saber, diretor? Já, diretor, já fiquei com duas, pra dizer que não gosto. Aproveita, tentei de novo, não rolou.
E teve boatos que eu ainda estava na pior. Se você tá na pior, que quer dizer tá bem, né? Uma coisa que sempre falam de gay é que amigo gay é tudo falso. A minha opinião é o seguinte, que amigo falso tem em todo lugar. Você pode ser gay, certo? Então é da pessoa. Eu acho que toda mulher devia ter um amigo gay. Eu também acho. Amigo. Gente, resumindo, isso aqui foi pra brincar, né? Na verdade, tem muita coisa na vida, não é só com gay, não é só com hétero, é com tudo. Com pessoas, gente. Pessoa. Conviver com um ser humano não é uma coisa fácil. E tem as viadas da vaca também. Ah, uma pergunta minha agora eu quero fazer. É tudo vaca no mundo gay também? Porra! É um tal de furar zóio, ninguém quer nada sério. Então, no final, é tudo vaco. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo maravilhoso. Amei, amiga. Olha, o diretor é grande, não cabe no quadro. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, que é pra gente saber que você gostou do vídeo, pra gente gravar mais vídeos, né? Mais vídeos. Se vocês gostaram, se vocês quiserem fazer perguntas para o próximo vídeo, quem sabe, bota a hashtag GravaLu. Eu vou deixar o link aqui do vídeo que a gente gravou pro canal do Lu. E é isso. Adorei, gente. Amei esse negócio aqui de uma pasta. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Jump, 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 jump,